Mantenha a posição. Vou vasculhar a área. O que mudou? Foi isso. Tem alguém na sala de manutenção. Ele está perto da turboplataforma. Acho que não falta muito agora. Preciso continuar andando. Elimina ele! Depois vamos atrás da... Padawan, seu sabre de luz! Desculpa, mestre! Continue subindo. Te encontro lá na frente.